Começando mais um vídeo aqui com vocês, espero que vocês estejam bem. Meu nome é Kézia, eu moro aqui nos Estados Unidos, compartilho com vocês meu dia a dia, então bora lá para mais um vídeo. Meu povo, a gente tá aqui, ó, tomando um cafezinho. E ó como é que tá bagunçado tudo aqui, que a gente acabou de preparar café, meu povo. Aí depois a gente arruma, né? E agora a gente vai começar o dia. E vamos que vamos. Deus abençoe seu dia por aí. Que meu dia também seja abençoado. Vou acabar de tomar café e vou agitar as coisas por aqui. E hoje a gente tem um negócio que a gente quer fazer, tipo uma surpresinha para as crianças, sabe? E aí eu vou compartilhar com vocês. Olha como é que tá aqui fora, meu povo. Ah, o pessoal tá trocando a lâmpada, gente, que queimou do furacão, ó. Vocês têm noção? Ó, eles estão ali trocando, tá vendo? E deixa eu mostrar para vocês que aqui fora. Ali, gente, ainda tem sujeira ainda, tá vendo? Juntada ali, ó. O pessoal do caminhão passou, levou bastante coisa, mas essa casa aqui do lado ainda nem limparam porque essa casa tá vazia. O vizinho se mudou há pouco tempo. E aí, ó, a sujeira que tá ali é porque depois que eles passaram, tipo assim, limpa, aí ficou ventando, então tudo que caía assim da árvore continuou sujando, sabe? Então ainda tem uma parte aqui que ainda tá cheio de coisa assim no chão, ó, de montinho. Pra limpar. E os caras tá ali ainda limpando, ó. Limpando não, trocando, ó. Ai, meu Deus, o zoom. Tá vendo? Vou entrar agora, meu povo. Vou aqui fora, que eu vou colocar as coisas no lugar. Lembra que no último vídeo eu falei que eu tinha colocado as coisas assim já no lugar, mas não tinha terminado de arrumar aqui, né? Mas agora eu vou, antes de começar a ajeitar aqui, eu vou colocar... Vou regar minha plantinha, gente. Ela tá ficando murcha já. O sol já tá começando a ficar mais forte. Regar, deixar elas molhadinhas. Aquelas plantinhas indesejáveis já cresceu de novo. A gente tem que ir lá limpar também essa parte. Regar elas. Porque se eu não rego agora de manhã, gente... Elas vão ficando murcha. A beijinha, então, ela é fácil, fácil de cuidar. Só tem que regar ela de manhã e no final da tarde. E ela fica sempre florida. Ó. Tá vendo lá, ó? Pronto, meu povo, já reguei. E olha como é que tá a piscina hoje, gente. Tá tão bonita, né? O marido ligou só a bomba. O cara ainda não veio pra poder limpar ela, assim. Que ele passa tipo um aspirador no fundo dela, sabe? Pra ela ficar limpinha, ficar na... casa do furacão, ela ficou bem suja. Ali ainda tem um pouquinho de sujeira, ó. Deixa eu mostrar, deixa eu chegar mais perto pra vocês verem, ó. Tá vendo? Não sei se vai dar pra vocês verem, não. Ó, acho que aqui dá pra vocês verem. Olha, tá vendo? Aí o cara vem e ele coloca um aspirador pra poder passar assim no fundo da piscina e vai tirando essa sujeirinha. Mas só de ter ligado a bomba, ela já ficou mais clara a água, tá vendo? E agora eu vou posicionar vocês, que eu vou ajeitar aqui. O marido pediu, me deu a ideia, né? Ele falou assim, Kézia, por que você não coloca essa mesa com o guarda-sol lá e coloca o sofá pra cá? Aí eu falei pra ele que o ruim é a chuva. Tá vendo que a calha ali tá suja, gente? Tá cheia de folhinha aqui, tá vendo? O dono da casa tem que mandar alguém vir aqui limpar a calha. É, que não é uma coisa barata, sabe, gente? Senão a gente já tinha feito. E fora que esse não feito, porque a gente nem pode fazer, porque a gente não tem autorização de subir
no telhado, porque se acontecer alguma coisa, eles não vão se responsabilizar para limpar. Então a gente tem que contratar uma empresa. Só que para contratar essa empresa não é barato. Se o dono da casa, tipo assim, ó, contrata e desconto do aluguel, a gente faria. Mas como ele também não responde, não fala nada, aí o que, que a gente faz? Fica com ela assim, né? Só que quando chove, cai muita água ali. Porque a calha não tá totalmente limpa, né? Tá suja, tá tipo cheia, não é suja, como é que fala? Tá cheia de folha. Aí eu falei pra ele que o ruim de deixar o sofá aqui é que quando chover, vai cair água aqui em cima e vai molhar o sofá todo. Mas aí ele tava me lembrando que a gente tá entrando no outono, e no outono aqui o dia fica mais bonito do que chove, né? Mesmo estando frio. Aí eu peguei e falei pra ele que eu vou ver se eu vou tentar ajeitar aqui. Se ficar legal, eu vou deixar. Se não, aí eu vou deixar do jeito que tava. Porque antes, até você que é novo aqui e nunca viu aqui fora como é que fica, a mesa fica aqui com guarda-sol, a churrasqueira fica lá e o sofazinho ficava aqui com uma, como é que fala? Uma barraca que a gente tinha aqui, com as cortinas assim abertinhas, ficava lindo. Só que num dos furacão que passou, que foi o antes do Helene, ele não passou aqui, mas o braço dele passou. Ele arrancou todinha a tela. Aí a gente aproveitou nesse furacão, desmontou e não montou mais. E aí agora eu vou botar vocês aqui e vou ajeitar. Aí quando eu finalizar, eu mostro pra vocês o que que eu fiz, o que que eu decidi. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Pô, a gente tava trazendo um sofá pra cá, saiu um calango preto, mas preto, preto da cor do negócio ali. A gente foi tentar tirar ele e abrir a porta. Menina, quase que o calango foi em cima de mim e das crianças, mas a gente conseguiu, vencemos. Agora a gente vai colocar a mesa e as cadeiras pra lá, pra ver como é que vai ficar. Bora lá. It's been so cold without you here. Barely said goodbye before you disappear. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie, don't know what I'd do without you. Maybe we could try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Ficando limpinha, tá vendo? Tirando as manchas. Pronto, meu povo, finalizamos. Ó, como é que ficou? Ficou a mesinha lá.
E o sofazinho aqui. Esse negocinho ali, ele só tem essa parede, gente, é concreto. Então, pra poder prender nela, tem que ser com parafuso. Eu não consegui furar. Até tentei fazer um furinho ali, mas não deu certo. Aí eu vou comprar aquela fita banana, eu acho que é o nome, que é aquela que cola dos dois lados, só pra colar as pontas, porque aqui no meio já tinha um parafuso, então eu consegui prender. Aí ela vai ficar tipo assim, esticada, sabe? Como se fosse um quadro de jardim. É tipo assim, tipo esse negócio aí, menina, que eu esqueci o nome. Aí a luzinha, tá vendo? A gente vai esticar ela mais pra lá. As outras dali a gente vai puxar mais pra cá, ó. Aí eu acho que vai voltar a ficar bonitinha aqui fora. E a visão que a gente tá tendo agora daqui de fora é essa. Povo, tá eu e o marido aqui na rua. O marido lembrou que hoje é dia das crianças. Aí ele falou, vamos lá comprar uma coisa para as crianças. Eu falei, vamos. A gente tá aqui no Dollar Tree. Dollar Tree não, a gente tá no Five Below. Porque aqui tem várias coisas, né? A partir de 5 dólares. Agora vai até 25 dólares, ó. Tá vendo ali? Então a gente tá aqui escolhendo um presentinho para levar para eles. E aí a gente vai fazer essa surpresinha para eles. E aí eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. E quando chegar em casa, eu vou mostrar para vocês quando a gente for entregar para as crianças. O marido tá ali, ó, com o carrinho. E o carrinho a gente já colocou aqui um karaokê, tá vendo? E aquele fio ali que a gente tem que comprar pro videogame das crianças. Mas olha aqui, gente, o karaokê, o microfone. Tá vendo? Olha que bonito. Ele ainda acende. Aí tem esse preto, tem esse aqui, esse branco, e tem o rosa da Hello Kitty, tá 7 dólares, tá vendo? Aí eu comprei, porque eles amam cantar em casa, né? Eu comprei um pra Juba, acho que vou comprar esse daqui pra Bela, porque lá em casa é uma cantação, entendeu, menina? Existe essa palavra, cantação? Ai, meu povo. Aí o marido tá querendo comprar esse fone aqui, ó, pro Thiago, que parece até que aquele fone que é novo agora da Apple, né? Ele é bem bonito, aquele fone. Aí parece, ó. Tá vendo? Bem bonito ele aqui também. E é 7 dólares só esse. Aí eu vou levar esse pra Bela. O outro fone, o outro microfone pra Júlia. O marido pegou aqui, ó. Ele tirou o fone pra gente poder ver. Dá sim no Thiago, com certeza. Ah. Dá sim, a gente tava preocupado de não dar, de ser pequeno. Mas não, gente, é pra adulto mesmo. Então a gente vai comprar um desse pro Thiagão. Vamos ver o que a gente vai comprar pra Bela agora também. Pra Bela não, pro Lucas. Vamos ver o que a gente vai achar pra ela. Pra ele. Ih, gente, é muito filho, eu confundo. Já peguei pra Bela, pra Júlia e pro Thiago. Agora falta do Lucas. Deixa eu mostrar pra vocês. O que eu gosto aqui da Five Below é que tem um pouquinho de tudo. E também tem coisas de casa. Ó, que bonitinho, gente. Essas canequinhas. Olha que gracinha essa daqui, ó. Vem até com canudinho, ó. A tampinha, tá vendo? Olha que gracinha. E aqui que eu comprei a minha canequinha da Bela e a Fera. E toda vez que eu postava, vocês estavam falando da minha canequinha, mas eu nunca mais vi aqui. Olha, olha aqui, gente, esse porta-joia, que lindo. Vou botar na cabeceira da cama. Ai, que lindo, gente. Tem muita coisa bonitinha aqui, sabe? E baratinha também, né? Olha esse porta-bolo, gente. Ai, que gracinha. R$5,55. Aí tem vela, uma variedade de vela aqui, tá vendo? Almofada, cobertorzinho pra criança, botar no sofá, tapetinho, ó. Organizadores, tem pote. Gente, isso aqui vem 42 potinhos nesse negócio aqui, ó. Aí tem azul e tem branco, R$5,55. Organizadores sempre tem aqui, sempre tem. E tem essa parte aqui até pra animais, ó, pra bichinho, tá vendo? Aí aqui, ó, também tem vários organizadores. E essa parte aqui é tudo R$5,55. Ó. Que legal, eu tô querendo comprar um desse daqui, ó. Na realidade eu já comprei, né, pela Temu. Tô esperando chegar pra botar atrás da porta. E aí ele fica arrumadinho, você pode colocar as coisas aqui dentro. Ai, gracinha. Enfim, povo. E esse Five Below aqui, ele é bem grande, ó, tá vendo? A gente tá bem na parte de trás, ainda vai lá na frente. Essa parte aqui já é parte de coisas de cabelo, perfume lá, tá vendo? Maquiagem, ó, meia. Aí aqui, ó, tem todo
uma malinha de maquiagem. Tudo, aqui é tudo 5 dólares. Aí tem perfume. Ó, tá vendo? Tudo 5 dólares, gente. Ó. Então aqui eu acho que é uma ótima opção pra quando você vai comprar um presentinho, sabe? Você sempre vai encontrar alguma coisinha pra todas as idades. Também tem bijuteria, ó. Olha os cordões. Tá vendo? Tem muita coisa bonitinha aqui, ó. Os brinquinhos, gente. Que gracinha. É um trio, tá vendo? E é mais barato. Menos do que 5. É 3,25, ó. Quando eu cheguei aqui, eu tava até em dúvida de levar pra Isabela e pro Lucas um kitzinho assim, ó. Tá vendo? Pra menino e pra menina. E olha esse daqui de cima. Que gracinha. Ó. Aí eu falei, acho que eu vou levar esse. Aí depois eu pensei, falei, não, acho que não. Porque esse aqui é o perfuminho. Esse daqui é a loção pro corpo. E esse daqui é o shower gel aqui, ó. Que é o... como se fosse um sabãozinho líquido, sabe? Pro corpo. Ó, que gracinha esses kitzinhos, gente. 5 dólares, ó. Aí eu tava pensando em levar esse daqui pra Bela, sabe? Mas aí, ao mesmo tempo, eu acho que vai dar briga se eu levar... esse aqui pra Bela e não levar o microfone, porque na hora que eles forem cantar, vai começar uma cantarola e um vai querer o microfone do outro. Sabe como é que é, né? Mas enfim, o marido tá querendo levar outra coisa. Olha esses kitzinhos aqui pra criança. Olha que gracinha, gente. Tá vendo? Muito bonitinho, né? Eu acho uma graça. Tem que ter a camisa, gente. Tem umas estampas bem bonitinhas, tá? Essa parte... ai, que legal! Acho que ele vai gostar, Flavinho. Nossa, acho que ele... ih, o Thiago vai querer também. Tu vai ver. Olha, gente, essa parte aqui é tudo de jogos, tá vendo? Aí o marido falou pra gente vir aqui ver um jogo pro Lucas, em vez de levar um boneco. Ainda tem mais parte de brinquedo lá. É da nossa época mesmo, esse joguinho. Olha aqui, gente. Quem lembra desse jogo? Menina, eu tenho quase certeza que o Thiago vai amar o fone, mas quando ele vê isso aqui, ele vai falar, mãe, eu queria um desse. Então leva esse pro Lucas. Nossa, ele vai gostar muito. A gente também tava vendo aqui atrás, ó. Tem vários livros. A música aqui tá altíssima, né, meu povo? Tá vendo ali, ó? A Jujuba, ela gosta de livro. Mas os livros que tem aqui, eu acho que não é muito da vibe que ela gosta, não, sabe? Por isso que eu comprei outra coisa pra ela. Acho que precisa, né? Não vai vir a filha, não. Eu acho que não. Gente, a gente tá praticamente finalizando já aqui as compras. E aí, em casa, vocês verão o que realmente cada um vai ganhar. Porque mudou algumas coisas por aqui. Povo, saímos de lá. Agora estamos indo pro carro. Olha como é que tá o dia aqui hoje. A gente tá naquele mall. Que tem a Ross, tá a Target. Tem a Dollar Tree. Tem a Marshalls. Five Below, ali do outro lado, ó, tem um monte de restaurante, tá? Restaurante brasileiro. Olha essa nuvem, gente. Parece que dá pra gente pegar, não? Parece que tá baixinha. Olha que lindo. E aqui tem muito hispano, ó. O cara escutando música hispana. Vai, o espaço. Presente, não presente. Pra mim? Não. Vai lá pra sala, todo mundo. Ih, vai pra sala. Pra sala. Vou filmar, hein, Júlia? Colocamos aqui os presentes. Oi. E eles estão lá na sala esperando. Bora lá, pra poder entregar pra eles. Imagina alguma coisa. Ai, que... não, o cachorro! Calma aí, fica assim. Não abre o olho não, que eu tenho que abrir aqui pra fazer a clareza. Mãe, posso abrir o olho agora? Não. E agora? Não. Não. E agora? Também não. E agora? Também não. E agora? Eu vou entregar, mas não é pra abrir o olho, e cada um vai segurar quando eu falar já, tá? Tá. Tiago, segura. Uhul. Isabela. E eu? Lucas. Vamos lá. 1, 2, 3 e... quer abrir, já, já. Pode abrir. Não quero abrir. Controle.
abriram. Jujuba, gostou? Agora eu vou acordar essa garota. Quando eu vi o microfone, eu falei, a Júlia vai ficar doida quando ela vê esse microfone. Ele acende, tá? Não, é, eu vi na caixa aqui, ó. Aham, ele é Bluetooth. Mãe, ele acende, muda a cor. Olha, filho! There's wheels on the bottom! Ele tem o controle também, mostra pro pessoal, gente. Olha, o Lucas tá todo feliz com o controle. Eu acho que é um drone ou um carro. Eu acho que é um carro. Mas mesmo assim, muito legal, por causa que é... No coisa, no filme, eu não sei o que isso aconteceu, mas o que que eu ia fazer? Que tipo, tinha uma chase. O Homem-Aranha tava correndo na cidade e ele tava... Tentando, e ele tava tentando pegar ele. Uh-huh. Eu preciso de uma, de pilha, né? Tá, o pai vai te ajudar. Ó, a Julia já tá querendo ligar. A Bela tá ali experimentando todas as coisas dela. Olha, ela ganhou. Glitter, mais povo. Cadê? Ela encheu a mão. Jesus! Gente, a Bela amou. Esse kitzinho aqui era o kitzinho que ela tava me pedindo. Já tinha um tempinho desse negócio aqui do cheirinho. Aí eu tava em dúvida de trazer o microfone, Thiago, pra você ou esse. Thiago. Qual que você ia gostar mais, mãe? Aham. Uhum. Thiago. Olha lá, não escuta nada mais não. Aqui. Thiago. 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 Fala aqui com o povo, você gostou do presente? Pouquinho só. Já até ligou o negócio, quase não tá ouvindo a gente. E deu certinho na sua cabeça, né? Gente, as crianças gostaram. É simples, mas é de coração. Não vai ver, filho? Aqui, gente. A Ju já tá ali reclamando. Deixa eu cantar. Não. Ó, começou. Ele vai cantar também. Você vai cantar também, filho. 3 Olha, reais, mãe. Vai sair da casa da tia. Para, Lucas. Deixa ele cantar também. Senhora, só quer falar besteira. Ai, menina, essa família é muito linda. Nenhum, nenhum. Com muito louco, eu faço destra ao frio. Para de graça, me dá. É, tá vendo? Eu conheço minha turma. Me dá, Lucas. Deixa eu carregar. Lucas Gabriel, vem aqui. Pronto, meu povo, peguei. Não, Bela, deixa eu carregar, depois vocês cantam. Vou deixar aqui, senão daqui a pouco vai dar briga. Meu povo, dando continuidade no vídeo do Dia das Crianças com vocês. A gente acabou de chegar aqui num mall, tô aqui com as crianças, ó, porque hoje a gente tem uma festa pra ir. E a gente veio aqui comprar um presentinho pra gente levar. E é festa de um filho de uma seguidora. Então eu vou levar vocês comigo também pra vocês participarem desse momento. Bora lá. Meu povo, já estamos aqui no carro, já compramos os presentes. Tá aqui com a Jujuba. Compramos dois presentes. E pra, a Bela vai dar, o outro Luca vai dar, porque ele é criança, né? E aí já estamos indo. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. Jujuba tá aqui com a mamãe. Tá muito quente, povo. Tá quente pra caramba, gente. E é bom que vai ser num parquinho. Então vai ser bem fresquinho, sabe? As crianças estão ali na frente. Ó. Já estão ali, ó. A Isabela já é best das amigas da Lu, menina. Elas vão pra igreja junto. Elas fizeram... Qual é o nome daquele negócio da igreja delas que a Bela foi? É tipo festa do pijama, né? Isso, é acampamento. Isso, é tipo um acampamento, só que foi à noite na igreja delas. Campa dentro. Campa
Eu falei acampamento, né? É. É a mesma coisa. Acampamento. É a mesma coisa, mãe. É a mesma coisa. Aí, ó, o Lucas tá ali. Hoje é a festa do Miguel. Ele tá fazendo 8 anos. E vai ser legal, gente, que aqui, ó, num parquinho, tá vendo? As crianças podem brincar, os pais podem ficar ali conversando. É. E eu tenho uma história com o Miguel, gente. Quando eles chegaram aqui, eles foram comprar carro com a Jujuba e com o marido, lembra, mãe? Isso aí, pô. Quando aí o marido me ligou, eu fui lá pra poder conhecer eles. Quando eu cheguei lá, o Miguel tava com uma plaquinha dizendo que amava a gente. Nós amamos a família ficar. Você lembra? Nossa, gente, ele é uma criança maravilhosa. A família da Lu é uma benção. A gente chegou. Para não perder o hábito, o costume nosso familiar de fazermos uma oração. Antes de cantarmos um parabéns, queria chamar o nosso pastor, pastor Flávio, para fazer essa oração pela vida do Miguel, junto com a sua esposa. Missionária. Missionária, pastora, reverenda. Tia. Título maior, é tia. Andréia, para orarem pelo Miguel. Que vocês também possam. Obrigado, Senhor, pela vida de cada um que está aqui. Especialmente queremos orar pela vida do Miguel, pedir sobre ele a tua bênção, Senhor, e que esses 8 anos de vida que o Senhor tem dado a ele como presente. Agora a Kelly vai cantar um louvor enquanto a gente passa o ofertório. Essa história é povo, a festa tá acabando, a Ninha tá aqui, que vocês já conhecem, e eu tô, agora vamos chamar as crianças pra gente poder ir embora, foi tão bom, é muito bom quando a gente vem pra festinha, ficar conversando, eu acho que eu consegui gravar algumas coisas pra vocês, agora eu vou chamar as crianças pra gente ir embora. Ó, a Bela tá bem ali, ó, conversando, e o Lucas tá aqui, ó, nossa, que cute, ó, Lucas aqui, ó. Tá bem aqui, brincando, aproveitando com as crianças. E esse lugar é maravilhoso, gente. Olha que delícia que é aqui. Tá vendo? Ó, aqui tem o balanço. Olha esse sol. E o pessoal, todo mundo ali se despedindo já pra poder ir embora. Povo, hoje é outro dia, Vaz. Eu esqueci de finalizar o vídeo com vocês. Quando a gente saiu lá da festa, em vez de vir pra casa, a Lu carregou a gente lá pra casa dela, menina. Aí fez café, aí a gente sentou, as crianças brincaram, mas brincaram um tanto. E a gente sentou, tomou café, até fiz um takezinho pra vocês verem, vou postar aqui pra vocês. A gente sentou na mesa e ficou conversando, as crianças brincando. Eu nem gravei lá, só fiz esse takezinho pra vocês, porque a gente ficou lá entretida conversando. Gente, é sempre muito bom quando a gente tem esse tempo de mesa com as amigas de Jesus, que a gente costuma dizer, né? Que são aquelas pessoas confiáveis, são pessoas que têm o mesmo assunto que o seu, os mesmos valores. É tão bom, né? Enfim, meu povo, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Gente, não se esqueça, se inscreve nesse canal para que nossa família continue crescendo. Curte, comenta, compartilha. Deus abençoe sua vida, sua casa. Não se esqueça nunca, Jesus ama você, tá bom? E até o próximo vídeo.